E aí galera, tudo bem? Estamos de volta aqui no DCS World A10C2, A10C2, no caso aqui o Thunder Killer, dando continuidades aos vídeos dos meses de julho de 2022, pessoal. Todo mês de julho, toda semana, vai ter um vídeo de reabastecimento aéreo. Vai virar uma tradição aqui no nosso canal, todo mês de julho de cada ano, no caso aqui agora 2022, vídeo de reabastecimento aéreo. O título deve ser alguma coisa como decolar e reabastecer. Estamos aqui com A10, eu vou só colocar ele aqui na tela para vocês como está aí. Eu estou com... todo mundo sabe que o A10, os tanques interno dele dá 11 mil libras para o reabastecimento e o vídeo ficar mais curto possível, eu vou colocar só 50... vou colocar só a metade do combustível. Isso considerando que, como eu vou ter de decolar e localizar o avião-tanque, vai demorar um pouquinho. Acompanha aí, pessoal. Todo mês de julho, agora, fotem vídeo de reabastecimento aéreo. Vamos decolar aqui? Estamos no mapa de Nevada. Reaba é, decolar e reabastecer. Bora lá. Let's fly. Vamos voar. Beleza, beleza. Só eu configurar o rádio rapidinho aqui, pessoal, para a comunicação com a torre. Já que a gente vai ter de decolar, né? A frequência da base aqui é 1183. 1183. 1183. Opa, 33333. 3, 3, 3, 3. Beleza. TR manual. Vamos ver se os mancebos estão tá trabalhando lá hoje eh VHF AM Tem alguém em casa? Obrigado. Certinho, certinho, vou pro rumo do 2. Espera aí. Rumo do 2. Rumo do 2, obrigado. Bora lá. Se não me engano, aqui ela fica pro lado direito. Ver se tá tudo certinho aqui. O tacão, vou ter de configurar assim que decolar. Decolar e reabastecer, pessoal. Tem que decolar primeiro. Aguarda aí. Só um instantinho. Bora lá. A direita. Bora lá. Let's fly. Vamos voar. A-10C2, Tankerlla, é reabastecimento aéreo. O título, como o título aí diz, decolar e reabastecer, pessoal. Primeiro tem tenho que decolar e depois localizar o avião tanque O objetivo do vídeo é esse. Vai ter outros vídeos aí no canal sobre o A-10, sobre reabastecimento. Espera aí que isso aqui tá aparecendo Fórmula 1, vê? Espera aí. Coisinha rápida. Três minutos de vídeo. <laughs> você não viu nada. Você tá vendo os vídeos do, do Apache lá? Nossa senhora, você fiz um vídeo de 40 minutos. Foi cruzcred, velho. Voar no Apache tá complicado. Mas agora aqui é reabastecimento aéreo, pessoal. Todo mês de julho, agora eu vou ter reabastecimento aéreo. De todos os módulos que eu tenho. É lógico, né, pessoal? Eu não vou colocar vídeo de aeronave que eu não tenho, né? Dá uma freadinha aqui que você não passa direto, né? DCS World, A10C2, Tanterkela, reabastecimento aéreo, pessoal. Só decolar aqui e localizar o avião tanque. Só um instantinho. Tá tudo ok. Freia, freia. Freia, freia, freia. Freia. Obrigado. Vamos ver se ele deixa eu decolar. Aí, Hanway 8. Obrigado. Armamento é só de treino. É aquele esquema: entrou e decola. Já autorizou mesmo? Bora lá. Let's fly. Vamos voar. Decolar e reabastecer. Agora, bora lá. Muita calma. Alinhado. Beleza. Tô com um pouquinho de peso. Então, ele vai subir de boa. Beleza. Recolhendo o trem de pouso. Recolhendo flap. Vamos ó, girar aqui para a nossa esquerda. Para o waypoint 2. Nós já aproveita e começa a pegar altitude. Porque aqui o relevo de nevada é meio complicado. A média do relevo aqui é de 2 mil até 5 mil pés. <laughs> Beleza. Vamos apontar para la o lado ali. Hoje. Vou ligar o. Opa! Vamos ligar um piloto automático aqui. Só para facilitar a minha vida. Enquanto eu configuro o Takan Beleza, vai é, amigão. Aponta para lá. Deixa eu configurar o TACAN primeiro, pessoal. Depois eu ligo o rádio. É, o TACAN aqui, como é, eu mostrei lá na criação da missão, é 10, 10x. 10, 10, 10, 10, 10, 10. 10x. Em TR aqui, ó. Tacan. Aqui, ó. A princípio era para estar tá usando em ATR. É, eu não sei porque, porque não tá funcionando. Só tá funcionando em TR. O manual diz... O manual diz... É... Cadê você? Transmitir receber... ou avião tanque... Exato... Tá certinho... Ué... Por que, que não tá querendo? Mas não tem problema não... Funcionando em TR pra mim tá bom... Bora lá... Vamos deixar ela em TR... 10X... Essa setinha mais fina é o rumo, e aqui é a contagem de distância. Ele está à nossa esquerda, 12 milhas. Deixa eu configurar o rádio aqui. É. 251. 251. Vamos ver qual a altitude que ele está. Ok, ele está a 16 mil pés e a nossa velocidade média de aproximação, 210. Não vai ser tão ruim assim, não. Ele está mais agora para a minha e direita, a 8 milhas. Vamos subir mais para ver se a gente visualiza ele. 8 milhas, 16 mil pés. A minha frente, não estou vendo nada. Ele está à minha frente, a sete milhas. Não estou vendo. Ah, já vi, já vi. Ah, oi de ninja. Bem aqui no hood, olha pessoal. Dá para ver aqui a cruzinha amarela? Que distância que tá? Seis milhas, já estou vendo o cara no céu. Ah, oi de ninja. Já localizei o avião-tanque tá? ali, pessoal. Eu queria ver isso à noite, né? A noite é só nos instrumentos. Você não enxerga coisa nenhuma. Pera aí, só desligar um negócio aqui. Você não enxerga coisa nenhuma, filho E o avião tanque só liga as luzes dele quando você tá bem pertinho dele, filho Tá bem aqui no road, aqui, ó. Eu não sei se vai dar pra vocês ver no monitor de vocês, mas no meu já dá para ver. Bem aqui, A 6 mil milhas. Tá bem ali. Eu já pedi, né? Só me aproximar agora. Parece que ele tá virando para a esquerda agora. Deixa eu ver. É, ele tá virando para a esquerda. Deixa eu acompanhar ele ali. Enquanto isso, eu estou subindo. Para quem não se lembra, esses controles aqui ó, é o que liga a luz lá do balcão da sonda. E aqui liga a sonda. Liga, desliga, liga, desliga. É bem provável que você tenha de configurar um botão para isso aqui. As, é, no A10, quando você está próximo dele aqui, é normal desconectar, viu? Aqui no DCS. Então você tem de voltar a alavanca para a posição, para frente e para trás, para ele reabilitar o sistema. Em vez de você ficar abaça, abaixando a cabeça, já co configura um botão na mão aí. E é normal conectar e desconectar. Aqui é assim mesmo, pessoal. Isso aqui não é realista. não 4 milhas. Ele tá virando, sim. Bora lá. Se ele vira, a gente vira. Se ele para, a gente para. Se bem que a palavra é voo informação, né? <laughs> Bora lá, pessoal. Já tá à vista ali. Olha lá, ele tá virando pra esquerda mesmo. Vou ver se ele responde aqui. Ó, eu tô aqui, ó. Beleza. DCS World, A10C2, Tunterkiller, Reabastecimento aéreo, pessoal. Deixa eu reduzir aqui, senão eu passo direto. e dois, <laughs> Deixa eu já ligar o bocal aqui. Liberar ele. Vai ficar um RED aqui, ó. Ali, ó. Liberado. O balcão tá aberto. Deixa o rádio pronto aqui. Vamos chegar por baixo ali deles, por causa da, da turbulência. Estamos aqui no mapa de Nevada, mês de julho. Mês de reabastecimento aéreo, pessoal. Durante toda a semana vai ter vídeo do DCS. Hein? Não esquece de compartilhar o vídeo, não, pessoal. E se gostaram, não esqueça de dar o um joinha no vídeo. Senão o YouTube não recomenda e nem distribui. E todo mundo sabe que o YouTube não distribui vídeo para ninguém, filho. Sei que você tem que correr atrás agora. Beleza, tá à vista ali. Vamos ver se ele libera. Liberou, não, filho. Então vamos reduzir aqui, senão eu passo direto. Tudo ok, tudo ok. Só desligar isso aqui. Beleza, agora é concentração. Dá uma paradinha aqui, né? Senão eu passo direto. Falou 210, né? Vamos chegar mais perto para ver se ele libera ali. Foi recolhido, tudo ok. Bocal, beleza. Bora lá. DCS hoje reabastecimento aéreo. Vamos ver se ele libera. Oba, liberou, beleza. Tenta colocar numa posição que a sonda fique visível para você. Viu? Eu sei que o canopi do A10 aqui não ajuda nisso. Dá uma esticada para frente, dá um jeito. A sonda tem que ficar visível. Naquele esquema, é, manete bem suave. Se tiver de tremar, trema, não tem problema não. Tá vendo as cores da sonda lá? Vermelho, laranja, verde, a mesma coisa para cima. No verde tá OK, laranja é o sinal de alerta, vermelho vai desconectar. E é normal ele é conectar e desconectar, pessoal. Aqui no DCS. Olha lá, ó, deixa a sonda visível. Dá uma esticada no pescoço, dá uma subidinha. Olha lá, devagar, agora devagar. Para frente. Deixa a sonda visível. Beleza. Ao verde lá. Ó. Acelera, acelera. Aquele esquema agora, concentração. Fica só de oi na cor verde ali, ó. DCS World, reabastecimento aéreo. Vamos colocar 11 mil libras de combustível. Nessa situação aqui, não posso tirar o oi da sonda ali, não. A única coisa é manche e manete. E o oi na sonda, Olha lá. Ó. Começou a chegar no laranja... Dá uma frouxadinha. E essa sequência de cores vai lá para cima depois do verde. Se ele virar, você vira. Se ele parar, você para. Se ele desconectar, não tem problema não. Conecta de novo. Você está aqui só para isso. E vocês deu sorte, que aqui é só 11 mil lembra. <laughs> Pega o F16, então, que você fica debaixo da, do avião tanque. Nossa senhora, velho. Onde eu tava fazendo um treinamento, bati fame. Nem sei. Virou defunto na hora, velho. 11 mil lembra, pessoal. DCS World. A Ah, 10C2, Tanterquila, é Reabastecimento aéreo. Vai conversando aí para relaxar. Não é fácil não pessoal Tem uns caboclin que falam lá no fórum do DCS Dizem que é piloto Dizem que isso aqui é mais difícil que o real você Quer ver de soltar? Vai soltar, solta, solta, solta Soltou não filho. Dizem que aqui é mais difícil Porque lá você tem a sensação física Aqui não, é só o visual só a interação dos controles de mão e o que você está vendo ali na sonda. Por isso que deve ser mais difícil. Dá tá um, um crédito para nós, né? 11 mil libras, pessoal. Vamos colocar 11 mil libras no a 10. Vamos aproveitar que ele tá de boa hoje. <laughs> Vai ver que ele tomou o remédio dele e tá de boa. <laughs> simulador aqui é assim, tem dia que não quer deixar você abastecer de jeito nenhum, velho. E o macete aqui é ficar calmo, não adianta se estressar, não. <laughs> ó, 11 mil lembra, senhores. Descer Ah lá, vai virar, ó. A essas horas que você desconecta, o que, que você vê? Opa, opa. Ó, que bom, filho. Na hora que ele virou, eu enchei o tanque. Aqui, 11 mil. Beleza. Obrigado, parceiro. Quanto que foi de vídeo? Ixi, acho que foi uns 17 minutos de <laughs> Prontinho. Tanque cheio. Pronto. Acabou o sofrimento. <laughs> Vamos para o próximo vídeo. <laughs> não é fácil não, viu, pessoal? Não é fácil não. Olha lá. Ele vai embora e a gente vai continuar a nossa missão. No meu caso aqui, eu vou para a base, né? Que o vídeo era só decolar e reabastecer. Foi o que eu fiz, pessoal. Não esquece não, durante todo o mês de julho tem vídeo de reabastecimento aéreo aqui. Toda semana, de todos os módulos que eu tenho. DCS hoje. ADC2, Tantarquila, reabastecimento aéreo. Não esqueça de dar o joinha se gostou, não pessoal, e se foi útil. E não esqueça de compartilhar o vídeo. Durante toda a semana, durante todo o mês de julho de 2022, só vídeo de reabastecimento aéreo. Não esqueça de dar o joinha, não esqueça de compartilhar o vídeo, não pessoal. Valeu, fui!